Então, isso na tela é uma linguagem chamada C, algo que vamos ver na próxima semana. E, felizmente, isso agora na tela é outra linguagem chamada Python, que também daremos uma olhada dentro de algumas semanas, juntamente com outras linguagens ao longo do caminho. Hoje, porém, e para esta primeira semana, semana zero, por assim dizer, usamos o Scratch, porque, novamente, ele nos permitirá explorar alguns desses fundamentos de programação que estarão em C, em Python, em JavaScript e outras linguagens também, mas de uma maneira em que não precisaremos nos preocupar com as distrações de sintaxe. Então, o mundo do Scratch se parece bem com isso. É um ambiente de programação baseado na web ou para download que tem esse layout aqui por padrão. À esquerda, veremos em breve uma paleta de peças de quebra-cabeça, blocos de programação que representam todas essas ideias que acabamos de discutir. E arrastando e soltando essas peças de quebra-cabeça ou blocos sobre essa grande área e conectando-os, se fizer sentido lógico, começaremos a programar neste ambiente. O ambiente permite que você tenha vários sprites, por assim dizer, vários personagens, coisas como um gato ou qualquer outra coisa. E esses sprites existem neste mundo retangular aqui em cima, que você pode deixar em tela cheia, para deixar maior. E isso aqui, por padrão, é Scratch, que pode se mover para cima e para baixo, para a esquerda, para a direita e fazer muitas outras coisas também. Dentro do mundo do Scratch, você pode pensar nele como talvez um sistema de coordenadas familiar, como X e Y, o que é útil apenas quando chega a hora de posicionar as coisas na tela. No momento, o Scratch está no padrão 0, 0, onde x é igual a 0 e y é igual a 0. Se você fosse mover o gato até o topo, x permaneceria 0, y seria positivo 180. Se você mover o gato para baixo, x permaneceria 0, mas y agora seria negativo 180. E se você fosse para a esquerda, x se tornaria negativo 240, mas y permaneceria 0. Ou para a direita, x seria 240 e y permaneceria 0. Então, esses números geralmente não importam tanto, porque você pode se mover relativamente neste mundo para cima, para baixo, para a esquerda, para a direita. Mas quando chegar a hora de posicionar com precisão alguns desses sprites ou outras imagens, será útil apenas ter esse modelo mental para cima, para baixo, para a esquerda e para a direita.